cloud, night clouds rolling along. Estamos indo embora. O primeiro take. Primeiro take, tá, tchau. Embora. Beijo, galera. Todo mundo muito feliz. Sempre, velho, toda vez que... Todos os takes de todo mundo, eu tô exatamente assim. Eu tô de Starfish o tempo todo. Eu sou só feliz bêbado ou beijando. Vou deixar essa parte. É uma vida bem triste, tá? Vou deixar. Pode deixar. É um trecho da Carla Madeira. Chama Peitos e Ovos. Mieko Kawakami. Não, é estética. Kim Jong. Ah, esse livro é muito bom. Kim Jong, nascido em 1982. Eu já te vi falando dele, eu acho. Nossa, esse é muito bom. Carla Madeira. É muito nossa, bom. É da Carla Madeira esse. Esse aqui é da Carla Madeira, esse aqui. Fazer uma bate-papo. O que você está achando do primeiro dia de Bienal? Tá legal, mas tem muita criança, adolescente, as escolas. Eles não leem livros, só leem fanfics. Foram perguntados. É, o João foi gravar o vídeo, né? Só tinha duas. Falei assim, ah não, não leio livro. Falei fanfic. O que você vai fazer? Livro é fanfic? Com certeza. Não, fanfic é livro. Sim, é literatura. Vamos não, valorizar eu as fanfics. Eu discordo. Eu acho que é melhor que livro. Gente, ó, a lotação tá média, mas a beleza do pessoal, dos cariocas, está máxima. É um ou outro que diz tu, ó. Olha aquele cara, aquele flamenguista, que é namorado da divulgação. O que você está achando do seu primeiro dia de Bienal? Oi? O que você está achando do seu primeiro dia de Bienal? Caos. Você acabou de chegar, né? Sim. Então ainda não dá pra... Já dá pra ver que tá um caos. E você? Você acabou de chegar também? Sendo algo, né? Tá sendo algo. Vamos ficar off essa semana? Então, uma off, né? Off. Ano passado eu não fiquei. Você tá acordada? Eu não durmo, né? Vamos combinar. Não durmo. Momento, primeiro dia de Bienal. Peraí, o quê? Primeiro dia de Bienal. Tá. Eu tô decidindo assim que ela anal. Aí, ó. Pode ser também. Tá muito cedo ainda. Primeiro dia de Bienal. Ah, cara, eu acho assim, muito cheio, mas ao mesmo tempo mais tranquilo do que o normal. Porque a gente não é conhecida. Pelos novinhos. Os novinhos não conhecem a gente, graças a Deus. Os novinhos não estão preparados. Mas tá muito bom, tô trabalhando, fazendo um monte de coisa, encontrando um monte de gente. Não comprei nada e não vou comprar também. E agora? Patrick andando na Bienal. Eu e meu amigo Lucas estamos saindo. Finalmente, embora. E aí, amigo, como foi seu primeiro metade do dia da Bienal? Eu gostei também. Rendeu, né? Rendeu. Patrick, oi. É cedo pro álcool? Pro after? Pro álcool? Nunca, eu acho, né? Que é cedo. Nunca eu sou, é não. Cedo. Eu sou um homem sério. É um velho. Eu sou um homem sério. É um homem sério. Gente, o Patrick é autor de clássicos. É, gente. O Cozer das. Da, como é? Vai. O Cozer das Pedras. Ah. E o Roer dos Ossos. Yeah. Tá? É pra poucos esse livro. Porque poucos entendem. Olá. Eu não sei o que eu tava falando. É pra poucos esse livro. Ele reclama que você fica parando, mas eu também acontece. Fala do seu livro aí rapidamente, amigo. Gente, o meu livro tem muita pornografia, tô brincando. O livro é um livro sobre violências e coisas assim. Galera, hoje já é o dia 2 da Bienal, e eu percebi que desde que eu cheguei aqui no Rio eu não falei com vocês, então esse vlog ainda não teve um começo. Mas só pra dar um contexto, porque eu filmei algumas coisas de ontem, e aí vocês fingem que esse é o começo do vlog, mas na verdade é o dia 2. Eu vim pra Bienal do Rio, no Rio, e eu tô ficando numa casa, num Airbnb aqui, num apartamento, com mais 8 criadores de conteúdo. Então assim, tá sendo uma experiência bem interessante. A gente vai passar os 10 dias de Bienal juntos, a gente chegou na quinta, dia 31. O nome daqui é Casa dos BookTokers, então é mais focado no TikTok, então por isso que eu também tô gravando mais pra lá, então eu tô postando vlog diário todos os dias. E pra cá eu quero fazer mais um vlogão assim geral, mostrar todos esses dias da Bienal e todas as outras coisas que vão acontecendo aqui. Só que sem tantos detalhes do dia, porque eu tô focando em postar isso lá no TikTok, né? Já que é a casa dos BookTokers. Eu tô muito animado de ter vindo pra cá, tô muito feliz com essa Bienal, tá sendo bem legal. Só foi um dia, mas tá cansativo, mas tá legal. E aí eu tô me arrumando aqui pra ir pro segundo dia, porque hoje vai ser um dia bem caótico, assim, tem coisa pra fazer. Hoje tem realmente coisas, compromissos. E aí o Digão também me chamou pra participar de uma mesa com ele no stand do TikTok. Aí vai ser eu e o Rodolfo. E eu também tenho outro vídeo pra gravar. E amanhã também eu tenho mais coisa ainda. Então eu queria logo começar esse vlog pra eu poder atualizar vocês e ficar uma coisa com mais contexto. E aí tá sendo bem complicado pra mim gravar pra o YouTube, gravar pro TikTok, e aí tudo na mesma hora, e ainda mais lidar com a Bienal em si, sabe? Mas mesmo assim eu gosto desse caos. Eu gosto de ter coisa pra fazer. Oi? Dá uma olhada aqui. Ó, é tipo um... Puta que pariu. Uma pedrinha branca.
que ela já, agora já foi meio embora. Agora você acha que eu tiro ela toda? Porra. Já sangrou horrores essa porra. Mas se sangrar mais? É, mas ela vai ficar pendurada? Bota um band-aid, você vai ter que ir pro band-aid, porque senão acho que não vai parar não. Tirou? Não. É esse tipo de situação, galera, que tem aqui. Thiago Neiva arrancou a cara dele fora e tá sangrando. Faltando tipo 5 minutos pra gente sair. Quer dizer, ele foi e voltou porque esqueceu o crachá. E aí nesse meio tempo ele conseguiu foder o próprio rosto. Hoje... Mostra na roupa. Estou na mistinha. Fiz que tem um óculos. Quem é esse? Ligão Rock. Ligão Rock. E essa é a roupa do Thiago Neiva. E ele tá com o nariz sangrando. A nossa é. Pode entrar, vem você também. Boa tarde. Tamo junto aí. Vem cá dar uma opinião. Bom. Traiu ou não traiu? Claro que traiu. Claro. Por quê? Porque traiu, o menino é a cara do outro. O Thiago Neiva não faz questão. E no Brasil de Brasis, não temos muito mais de cara que os outros? Aí eu peguei você. E ninguém nunca fez essa pergunta. Entra aí, Rodrigo. Chega aí. Chega aí. Chega aí. Ele comeu. Quem entra vai e volta. Você tá traiu, traiu ou não traiu? Cara, traiu ou não traiu? É esse cabelinho. Nesse dia a gente foi convidado para ir conhecer a fábrica barra escritório da Editora Record e o grupo editorial, e foi muito legal. A gente pôde acompanhar todo o processo de criação de um livro, do zero, até chegar no livro que chega na nossa casa, e foi muito legal tudo, e no final a gente ainda teve um café da manhã com Cassandra Clare e Holly Black. Então foi incrível, e eu vou deixar algumas imagens aí para vocês verem como foi esse dia. Gente, eu finalmente conseguindo atualizar o vlog pra vocês. Hoje é dia
Sage da Bienal. Eu só vou conseguir gravar isso aqui e hoje eu pretendo atualizar vocês o dia inteiro da minha vida na Bienal e mostrar como tá sendo, porque eu não tenho nenhum vídeo pra gravar pro TikTok nem pro Instagram, porque os últimos dias eu tava com tanta coisa pra gravar que eu nem sabia que eu ia ter, que eu não consegui gravar pro YouTube, porque senão eu teria que ficar pegando a câmera, gravando com um, gravando com outro, e aí infelizmente não rolou. Mas agora eu estou indo com o Patrick. Tô... Do Joia. Por que que a Lady Gaga é, sempre foi e será a maior artista viva? Boa pergunta. Disseram as pessoas quando Taylor Swift morreu. Ela morreu em qual era? Reputation. Todo mundo foi embora na frente da gente, porque a gente foi os que demorou pra ficar pronto, mas em minha defesa eu tava... Não, a gente não demorou pra ficar pronto. Combinei com o Livas. Falei assim, amigo, a gente vai sair junto, vamos sair junto. Assim, vamos sair junto. Aí eu falei, tá, todo mundo resolveu que tinha que ir, a Liv tava esperando o Pablo Lucas. Ela tava me esperando, mas aí... Foi, aí ela falou assim, não, eu tenho que resolver um negócio. Eu fiquei esperando essa bonita aqui. 40 minutos depois ele saiu pronto do quarto. Não, foi sim. Não foi. A gente demorando porque Lucas demorou pra ficar pronto. Eu tive um surto e eu queria arrumar a casa toda. Foi, parou pra arrumar a casa. Sim, gente, a gente descobriu no muitos dias depois que realmente dá pra ir andando pra Bienal. Só que como tá sol, a gente nunca cai, a gente vai de Uber, mas já dá menos. A gente vai de Uber? O combinado não era de... Eu tô dizendo, nos outros dias a gente vai. Aí hoje tá, hoje a gente vai a pé, né? Tá um ventinho nublado, tá um clima gostoso pra andar. A gente tá indo a pé. A gente tá indo andando, porque Uber já, a gente já gastou demais com Uber. Eu e o Patrick ontem a gente gastou R$200 de Uber pra ir e voltar pra um evento que a gente tinha. Pra trabalhar, a gente pra trabalhar ainda. Só que aí a gente pagou pra trabalhar. Tem noção disso? É mole. Mas, e não só isso. Se fosse só o valor, tudo bem. Mas a questão que a gente ficou 3 Nossa horas senhora, foi dentro de um carro. Trash, tá? Horrível. E o Uber ainda era insuportável. Insuportável, querido. A gente, boa tarde, ele calava. A gente foi embora. Bom trabalho, ele calado. Não falou um ar. Pariu! Ele tá me enaltecendo como fotógrafo. Juro, eu sou difícil de tirar foto porque eu sou já fui bom tirar foto outra vez na minha outra época da vida, mas hoje em dia as minhas fotos todas são muito básicas e comuns. Uhum. Fico com medo de parecer com carão no Instagram e o povo tipo assim, nossa, esse menino não era pra ser simpático, porra. Sim, né? Entendi. E com carão você nunca é simpático. Nunca. E mas combina com algumas pessoas, só o carão. É, mas ele fez foto muito boas aqui, olha só que bafo. Vocês lembram, né, que eu era fotógrafo, então. Mas não, mas tem uma coisa também que é interessante, eu acabei de perceber assim, com todo respeito, né? Querendo interessar, mas você é que ela é bonita. É, você é muito bonita. Tipo assim, se ela não fosse bonita, a foto ia ficar boa, claro, mas não ia ser uma pessoa bonita na foto. Ia ser uma foto bonita, que é uma pessoa bonita. Mas com a pessoa feia. É. É, lamento. Então, estamos indo pra Bienal. Quando eu chegar lá, eu mostro mais, porque eu vou guardar minha câmera, pois ainda tenho um pavor do Rio de Janeiro. Mas é isso. Dê oi pro meu vlog. Oi! Eu quero que todo mundo vá pra casa do caralho, vai todo mundo... Não grava isso não, você corta. Eu vou botar, você, não, você não. Falou, não ele quero nem saber. Ele já bota sabendo que vai ficar esse palhaço, já botou. Fala mesmo, Debuk. Já botou, mulher! Ela leu. Fala. Ele já faz isso, porque sabe já que vai aparecer. Cabelo. Vai, Fred, de casa, joga. Tô com dor de garganta, tá? O Rio de Janeiro, ninguém me contou. Ei, alguém tá passando Eu tô ótimo, tô ótimo. Tá, lamento muito aí, vou correr. As amigas dele assim, espera pra gravar. Nossa, a minha tá toda fodida. Tem que pedir simpatia toda vez, né? Gente, eu e a Liv estamos indo fazer tatuagem de livro. Na real, a gente tá indo só pra comer um café da manhã super faturado, 10 minutos de lá. Mas é o contexto. Vocês sabem que eu conheci a Carla Madeira e aí eu pedi pra ela anotar um negócio que eu queria tatuar. E aí ela anotou, eu vou tatuar isso. Aí a Liv tem duas opções. Porque a Carla Madeira escreveu no braço dela pra ela tatuar também. E ela também tem outra frase que ela tá querendo tatuar porque ela já tem uma tatuagem da Carla Madeira. Aí a minha pergunta é, terei duas tatuagens da Carla Wood pra marcar esse momento da minha vida, o que que é pra mim? Ou me abro, assim, me abro. E a outra de Edla Rue, né? Para de falar isso. A outra não... E se eu não faço nenhuma dessas? Do jeito que eu sou maluca? Aí eu corto essa parte e boto só o que tu fez. Foto. E a gente tá indo... É muito longe. Na verdade, não é muito. É muito longe sim, na verdade. A gente é culpa tá da Ana Júlia. Sim, a Ana Júlia falou que era perto de onde a gente tá e não é. 50 minutos de Uber, enlouquecendo. Sim. E a gente tá atrasado também. O Digão vinha com a gente, só que ele lembrou que tinha Mas um compromisso. Posso falar? Pode. Esses 50 minutos de Uber foi mais calmo que os últimos 6 dias que a gente passou. Verdade. E aí depois a gente vai comer o avocado toast, que eu tô mais ansioso do que a tatuagem. Eu também. Eu me acho uma pessoa pouco fotogênica. Sendo... Gente, não, vira aqui. Sai, Bi. Vira aqui. Gente, essa mulher aqui, ó, tá dizendo que ela não é fotogênica. Ai, meu.
Gente, a gente chegou aqui no estúdio, eu tô chocado porque é muito bonito. Então muito obrigado, Ana Ju Livros Prima, pela recomendação da tatuadora. E é muito lindo, tipo assim, eu vou tentar mostrar melhor pra vocês, mas é muito lindo. É tipo uma selva artística de tatuagem. Uma história até legal de contar. Ai, Lucas, a gente tá indo tomar um café. Eu não acredito que isso tá realmente acontecendo. Eu não acredito. Eu vou comer um avocado toast. Livre e feliz porque vai comer um avocado toast. Comida! E eu também, porque eu acabei de fazer minha tatuagem com a letra da Carla Madeira. Depois eu mostro melhor. Sim. Ao Cristo. Vimos o Cristo. Gente, eu e Liv acabamos de pagar super caro num avocado toast, mas estava uma delícia. Então não estou arrependido. Tá arrependida? Não. E a gente pediu... Foi a maior paz que a gente teve em tempos. A gente pediu um tiramisu também, a gente dividiu. E eu tomei lactase. E agora a gente vai pra casa bem rápido, pra ir pro... voltar bem pro surto. Rápido, uma hora. Vamos voltar pro surto. Meu Deus. Gente, último dia de Bienal. Estamos no último dia de Bienal aqui fora pela primeira vez. Pela primeira vez. Seria mais tranquilo de todos. Se a gente soubesse, a gente teria vindo aqui muito antes. Olha como é bonito o morro na de São Paulo. Mas se é de São Paulo, tu vai ver nesse vídeo, me chama, hein. Tem um... O Rio de Janeiro continua lindo. A gente não vai ficar muito tempo hoje, a gente veio só dar um oi pra galera. Yes! Aí, quando a gente... Daqui a pouco a gente vai embora. E hoje é o último dia do Bienal e eu tô muito triste. Tá todo mundo triste porque tá dando aquela depressão. Já estão querendo ir embora. Gente, um segredo. O Lucas... Você coloca o vídeo assim mesmo? Ou não? Só quando é assim, né? O Lucas, ele... quer morar aqui. E eu também. É, no Rio. Vocês lembram do meu surto de São Paulo, mas agora é Rio? O nosso surto é Rio. Pô, gente, porque aqui tem vida. Aqui tem... Aqui é bonito. Tudo. É muito bonito. É lindo. Olha só. É pra cá. Vai quebrar, caralho. Oi! A gente encontrou você. Fofo! Olá! Oi! Gente, o Lucas, ele tá com os headphones dele. Olha só. Oi! É. Vem cá tirar a foto. Aí tudo no comentário, você respondeu, eu tava. Olha pro meu vlog. Não quero, eu tô vendo. Olha feliz. Logo! Eu tô vendo coisa pro Lucas, pode falar? Não. Tá bom, pro Lucas fazer uma coisa. Aí eu tô descobrindo pra ele como faz que nem uma mãe. Isso, e me explica agora como se fosse uma criança burra. Ó, gente, eu tô no quarto da Helena, o quarto com mais personalidade do mundo. Que personalidade? Livro. Um monte de livro no chão. Cadê a Melody? Olha ele aqui. Ela parece um doidinho. Fala direito com ela. Ah. Eu vi, eu te chamei, Melody. Tchau, Ju. Tchau. Tá no pé, bro. Tá no pé, bro. Meu.